O Portugal à Vista de hoje leva-nos ao caminho de uma das mais belas regiões do país. Vamos conhecer melhor alguns dos concelhos que fazem parte do vasto território da Beira Litoral. Uma série de povoados com diferentes características, inseridos numa região que é conhecida pela sua variedade multicultural. Composta pelos concelhos de Cantanhede, Mealhada, Monte Moro Velho e Pena Cova, a Associação de Desenvolvimento Local da Bairra de Mondego é uma das 8 associações pertencentes à Beira Litoral. Criadas para responder às necessidades das suas povoações, estas associações têm vindo a intervir nas variedíssimas áreas, dando assim resposta a um enorme leque de atividades. Dos objetivos de missão, entre muitos outros, destaque para o desenvolvimento local e regional integrado, a dinamização socioeconómica e cultural, a difusão de informação, animação local, apoio técnico e ainda a mediação entre entidades. A promoção da região e a valorização dos seus recursos endógenos são a chave do trabalho já desenvolvido, suportado na sua maioria pela filosofia de intervenção do Programa de Iniciativa Comunitária LIDER. Começando a nossa descoberta a toda esta região e seguindo uma das principais vias de comunicação de outrora, o Rio Mondego, Monte Moro Velho encontra-se estrategicamente posicionado, motivo este que a história e o tempo preservou. Em pleno Baixo Mondego, onde o verde dos arrozais se desvanece com o azul do céu, o convite à descoberta de Monte Moro Velho é feito a quem queira partilhar agradáveis momentos. Monte Moro é um concelho extremamente lindo, que tem 26 mil habitantes, reparte-se por uma extensão quilométrica de cerca de 235 km², que tem duas áreas completamente distintas, uma área do Baixo Mondego, mesmo junto aqui ao leito, quer ao novo, quer ao antigo, o leito que corria aqui do Rio Mondego, e tem uma zona já próxima de transição para as Gândaras. Temos um património histórico fundamentalmente importantíssimo e com valor reconhecido, em que o Ex Libris é o castelo, de facto é uma peça fundamental, mas também os centros históricos de Tentúgal, de Pereira e de Monte Moro têm hoje um potencial de oferta, quer em termos de património, quer em termos de atividades lúdicas e culturais, quer em termos de um associativismo rico, quer na etnografia, quer no folclore, quer também num outro aspecto que eu considero fulcral, que é a gastronomia, tem todos os condimentos para termos um produto hoje que já ganhou escala, que já ganhou complementaridade com os meus vizinhos de Coimbra e da Figueira da Foz e de Cantanhede e que é de facto um ex-libris importante. Sentir Monte Moro é viver Monte Moro. E mais do que isso, hoje Monte Moro, no sentido amplo do concelho, é feito de gente boa, por isso, com gente assim, o futuro é deles. Marcada pela riqueza patrimonial, é detentora de um conjunto arquitetónico dos melhor preservados. Foram vários os projetos de requalificação que vieram devolver à vila a candura que ostenta. Toda a zona ribeira foi alvo de minuciosas intervenções, exemplo, entre outros, o Teatro Esther de Carvalho, uma das primeiras salas de espetáculos da região. Terra desde sempre ligada ao rio, preserva ainda hoje a identidade vincada da sua cultura. Dele tudo vem. O peixe que corre desde a foz à nascente e a preciosa água para alagar os campos de arroz, preparando-os para a sementeira. Todo o concelho, bem como toda esta região, é detentora de um espólio gastronómico de causar inveja. Devido à existência de diversos conventos na região, é também na doçaria que o concelho leva o nome além fronteiras. De grande fama,
é ainda hoje fabricada com a arte e o engenho de outros tempos. A nossa doçaria conventual é uma doçaria que já vem dos finais do século XV, inícios do século XVI. É uma doçaria que era feita principalmente pelas nossas freiras carmelitas. A receita dos pastéis consta-se que já vem do convento de Beja, portanto foi oferecida por uma freira que veio cá visitar as nossas freiras carmelitas e que lhe ofereceu essa receita a qual nós colocámos em ação e elas nunca tinham feito e nunca, penso eu, que nunca foi feito no Alentejo. Portanto, nós foi mesmo uma oferta a Tentugal e que nunca foi feita em mais lado nenhum. Desde o amassar, depois o estender a massa, depois o apanhar da massa, depois o armar o pastel, não é? O colocar a massa, o doce de ovos, embrulhar. Depois aqueles pormenores da pena, não é? Que ainda fazemos como se fazia na época, com a peninha do pato ou da galinha, que é tratada devidamente antes de ser utilizada, e depois até ir para o forno. Portanto, é um processo tão bonito que realmente é digno de ser visto e é muito gratificante também para quem está a fazer. As pessoas têm uma ideia errada quando se fala do fazer o pastel, é muito difícil, não é? É uma coisa bonita e que os jovens devem aprender e querer fazer para as gerações vindouras terem sempre o pastel Tentugal para não acabar. Subindo o rio, em direção a Pena Cova, deixando o Baixo Mondego e entrando já nas serranias, Pena Cova surge-nos na margem direita como um presépio recortado na encosta. No Lorvão, a maior freguesia do concelho de Pena Cova, encontra-se um dos mais belos pólios religiosos. Um exemplar arquitetónico de valor incalculável, que possui algumas peças de raro valor artístico, para além de pinturas, cerâmica e mobiliário dos séculos XVII e XVIII. O mosteiro reserva uma visita impressionante, mas Pena Cova é muito mais. Estamos junto ao secular Mosteiro do Lorvão, um monumento nacional que teve origem no século VI, foi reconstruído posteriormente no século XII e onde repousam as filhas de Dom Sancho I, Dona Teresa e Dona Sancho. Este mosteiro é um mosteiro muito riquíssimo, tem um património valiosíssimo e é todo ele uma grande obra do ponto de vista cultural, do ponto de vista histórico. Foi aqui que se iniciaram as conquistas de todo este território, um território vasto, e que por isso a riqueza do próprio mosteiro. O mosteiro era possuidor de longas terras, para além mesmo daquilo que é hoje o município de Pena Cova. Nós temos vindo ao longo do tempo a tentar recuperar, portanto, uma grande riqueza que é a nossa doçaria de origem conventual, que teve justamente origem aqui neste Mosteiro de Lorvão. Como sabe, todos os conventos eram riquíssimos em termos de doçaria e aqui Lorvão também o foi. Por isso, nós iniciámos alguns anos atrás uma campanha de recuperação e de promoção, de divulgação da nossa doçaria. Já é uma mais-valia económica grande para esta região, porquanto há pessoas mesmo que se dedicam ao fabrico, produção, comercialização e venda do pastel do Lorvão, que teve justamente origem aqui neste mosteiro. Essa também foi uma preocupação nossa, quando digo nossa, digo da ADELO, a Associação de Desenvolvimento Local, promover tudo o que é originário desta região. E por isso foi promovido, através da ADELO, algum apoio que foi dando, para a recuperação de algum património e também para a promoção, divulgação destes doces de origem conventual e de todos os produtos desta região. O território abrangido pela ADELO, que envolve 4 municípios, é um território riquíssimo em termos de gastronomia, em termos de artesanato, e tem sido preocupação também da ADELO promover não só os pastéis de Lorvão, não só as nevadas de Pena Cova, mas também o leitão, o vinho da Barrada, os pastéis de Tentugal, as queijadas de Pereira. Portanto, tem sido esta também uma das preocupações que a ADELO tem tido. A localização geográfica, a altitude e a existência de zonas ventosas
levaram agentes locais a aproveitar a força do vento, construindo assim engenhos eólicos. É no concelho que se podem encontrar um dos maiores núcleos de moinhos do país. Se no passado estes engenhos constituíram uma fonte de rendimentos e uma forma de subsistência, hoje são uma mais-valia para o turismo, atraindo a Penacova, muitos turistas e os apaixonados da molinologia. Isto é a medida, 2 litros, antiga. Antigamente era tudo por medida, agora é tudo a peso. É essa senhora. Foi na Serra da Talhada que encontramos um espaço onde o turismo foi a resposta para recuperar um conjunto de vários moinhos. Continuando nos trilhos do território da Adelo e ao encontro do Conselho da Mealhada, no Buçaco, no cimo da Cruz Alta, podemos contemplar uma das vistas mais bonitas do centro. Descobrir a Mealhada é, sobretudo, vir à Mealhada, entender que realmente é um concelho onde existe, digamos, onde existem maravilhas da natureza como esta onde estamos, a Mata Nacional do Buçaco, é descobrir as termas do Luso, é descobrir, ao fim e ao cabo, todo um conjunto de infraestruturas que o Luso tem, mesmo ao nível hoteleiro, para acolher os visitantes, é ir à parte baixa do concelho, onde está sobretudo localizada a gastronomia, portanto ao nível do leitão, é também conhecer os vinhos da bairrada, as caves, a adega cooperativa, é conhecer, ao fim e ao cabo, todo um conjunto de maravilhas que nos obrigam muitas vezes a deslocarmos a um determinado local. E aqui a Mealhada está em condições de receber as pessoas com esta recepção extraordinária. Não é? Portanto, nós estamos aqui ligados a Penacova, ligados a Cantanhede e a Montemor o Velho, com esta comunidade de desenvolvimento, no fundo, que é, digamos, concretizado e que é materializado muitas vezes através da Adelo, e há sobretudo algumas atividades e alguns equipamentos que foram idealizados e que foram realmente pensados no âmbito da Adelo. Também a recuperação de alguns edifícios aqui no concelho, edifícios antigos, nomeadamente a Casa Quinhentista da Bambilhosa, que com o apoio da Câmara e o apoio da Adelo foi possível recuperar um edifício, portanto, que datava, ou que data, do século XVI, portanto, 1500 e tal. Portanto, temos uma série de iniciativas no concelho fisicamente instaladas, digamos assim, que representam, por assim dizer, esta colaboração interregional e interconselhia que temos dentro desta região. Este concelho encontra-se num centro geográfico de excelência. A curta distância das principais vias terrestres do país tem fomentado ao desenvolvimento fortes agentes económicos. O trabalho desenvolvido pela Adelo tem também reflexos na área do apoio social. Com vista ao obtrechamento do concelho e detectando as suas principais carências, é no apoio às suas comunidades que foi criado o Centro Comunitário do Canedo. O Centro Comunitário faz parte da ADELO, Associação de Desenvolvimento Local da Bairrada em Mondego. Essa associação tem como caráter dar resposta a nível económico, social e cultural, e o Centro Comunitário é uma das respostas sociais. Houve um inquérito no Conselho da Mealhada e esta foi a zona que foi detectada como maior carência. Daí termos iniciado com um projeto de luta contra a pobreza, que depois veio a constituir-se o Centro Comunitário, que abriu portas em 1999. Temos o ATL dos 6 aos 30 anos, depois temos uma cantina social, depois temos uma pequena sala de estudo acompanhado também, que faz parte das atividades do ATL,
e também damos resposta a nível de formação profissional. Temos tido várias formações no âmbito de idosos, crianças, animação sociocultural, restauração e por aí adiante. Tentamos sempre integrar as pessoas que estiveram nessa formação. A formação acaba por ser um meio de tentarmos também que as pessoas tenham algumas respostas a nível de emprego e que adquiram alguma formação, quer profissional, quer escolar. Mas nesta extensa região, muito mais há a descobrir. Atravessando os extensos vinhedos da Bairrada em direção à Gândara, vamos ao encontro de outro concelho pertencente ao vasto território da Adelo, Cantanhede. Degustando o melhor dos paladares da região, é neste concelho que fomos encontrar quem ainda assa o leitão à maneira antiga. Com assadores adaptados aos dias de hoje, obedecendo aos mais rigorosos requisitos de higiene, sem nunca abandonar o mais ancestral processo, o leitão, com o calor dos fornos a lenha, vai tostando, pronto para os paladares mais exigentes. Há quem diga que o melhor leitão da Bairrada que é a raça Víscera, mas há tendência para que seja, não é? Há outras variedades de leitão que são tão boas ou melhores que ela. Mete-se o tempero, há várias variedades de tempero. Eu uso o meu, pronto, não digo total, posso dizer sal, alho, pimenta, banha de porco. O leitão, pronto, mete-se ao forno, de lenha mesmo, não é? Eu aqui é tudo fornos de lenha, não utilizo fornos elétricos. E onde o leitão sai melhor? O leitão deve ser esguio, principalmente esguio, que não é aquele leitão que não é muito gordo, esguio de perna alta. Muitas das vezes o leitão até pode não valer, pronto, muito pouco. O leitão tendo a pele rija e vai da pessoa que o corta também. Conta muito para a qualidade do leitão. Porque o saber cortar o leitão, colocá-lo numa travessa, é meio caminho andado. Há pessoas que gostam da orelha, partes secas, há outras que gostam da costela, mas principalmente 90% gosta da costela, do leitão. O peso do leitão, em média, para que se coma um verdadeiro leitão da Bairrada, assado no forno a lenha, é entre 4,5, no máximo 5,5, no máximo dos máximos, mas 4,5, 5 quilos. O meu processo aqui é artesanal, portanto, é o tipo antigo, o estilo antigo, tudo, é uma obra nova, mas é o estilo antigo mesmo, já que o meu pai usava já. Depois de um magnífico repasto, onde o leitão e os produtos locais são o porta-estandarte, tempo para ficarmos a conhecer melhor um outro grande símbolo destas paragens, o vinho. Já desde há muito que este néctar tem a máxima expressão por estas terras. Tintos ou brancos fazem o acompanhamento perfeito a toda a gastronomia local. O vinho da Bairrada tem como característica uma acidez muito elevada e uma adstringência muito, muito, muito grande que nem todos os consumidores apreciam. Sabores muito intensos, muito fortes, muita acidez, é um vinho muito vivo que necessita de algum tempo de envelhecimento. Como é uma região de solos fortes e bastante úmidos, com um clima que não é muito quente, mas consegue ter em alguns anos maturações bastante aceitáveis, dão estas características. E o que eu acho que define os vinhos da Bairrada é o desenjoar. Quando uma pessoa bebe vinhos com uma acidez forte, como a Bairrada tem, e a astringência, principalmente quando está nas refeições, é um vinho que é vivo e desenjoativo. Uma pessoa que aprecia muito. Eu acho que quem aprecia vinhos da Bairrada são grandes apreciadores. Há pouco tempo lançámos um Baga 2003, que foi para comemorar os 50 anos da adega, que tem tido uma aceitação muito grande. É um vinho, acho que foi um dos grandes vinhos que esta adega já fez, como outros de 95 e 81.
é outra grande referência da Aveiro. No âmbito da valorização dos seus recursos, várias intervenções têm sido desenvolvidas com o apoio da ADEL, num objetivo de fortalecer os agentes locais. De fortes tradições e gentes de grande labuta, tem no concelho a singularidade que lhe confere como um dos mais harmoniosos do país. O concelho de Cantanhede é um concelho multifacetado nas suas três sub-regiões, digamos assim. Baixo Mondego, numa área pequena, e depois, em áreas maiores, a região da Gândara e a região da Barrada. E é um concelho multifacetado depois também do ponto de vista cultural, com os calcários, com os arenitos onde existem construções de adobe ainda, construções telúricas, construções da terra, como se diz, arquitetura da terra, como se diz hoje. Depois a zona da Barrada, produtora de vinhos, vinhos de grande qualidade, o leitão à Barrada, etc. Para além disso, depois a arte chávega na Praia da Tocha, com pratos regionais, sardinha assada na telha, robalo, etc., que configuram, digamos, com um leque variado de opções, quer do ponto de vista patrimonial, Ançã, uma terra que convida a visitar, Museu da Pedra em Cantanhede, o retábulo de João de Roão na Capela da Varziela, Monumento Nacional. Ou seja, somos um concelho que convida a visitar e, portanto, acho que tens vários aliciantes para que quem nos visita possa ir daqui satisfeito. E, além disso, uma gente acolhedora, hospitaleira, que sabe receber bem. A ADELO tem sido uma entidade, digamos, com uma política nevrálgica em toda, digamos, que a política do próprio concelho. A ADELO abarca 4 municípios e, portanto, tem sabido encontrar, para além da diversidade dos seus próprios territórios, digamos, áreas comuns de intervenção. Tem sido um complemento excepcional para a atividade dos 4 municípios. Estamos aqui hoje à frente de uma daquilo que é hoje já um ex-libris de Cantanhede, teve o apoio da ADELO, através do programa Líder, e muitas outras atividades, como a requalificação da Ançã, como o apoio à tradição do assamento de leitão à Barrada, e muitas áreas de intervenção que a ADEL tem tido um papel fulcral. Olhar para estas formas de, digamos, de entrecruzar objetivos e procedimentos, partilhando iniciativas, naturalmente defendendo cada um de nós o seu próprio território, mas percebendo que só em comum é que nós ganhamos a escala necessária para nos afirmarmos no todo nacional e nessa aldeia global que hoje tanto se fala. Eu acho que temos todas as condições no centro, do centro do país, para sermos cada vez mais um concelho que se afirma pelo desenvolvimento e pela melhoria da qualidade de vida das pessoas. Uma realidade composta por diferentes traços, por diferentes ruralidades e por diferentes culturas que se complementam na perfeição. Seja em Montemor-o-Velho ou Penacova, seja em Cantanhede ou Mealhada. Estes concelhos oferecem uma escolha multifacetada, onde o desenvolver de parcerias para vencer desafios, apostando nos seus potenciais locais, tem sido o espírito da Associação de Desenvolvimento Local. Entre outros objetivos, o desenvolvimento assente no reforço da identidade e no progresso económico e social. Uma região, toda ela detentora de um peculiar valor que convidamos à descoberta. No próximo Portugal à Vista sobre este território, vamos mostrar como estes concelhos encaram o futuro com os seus projetos e com os seus anseios.